Parmeira com emoção. Já fiz vídeo pedindo para contratar um centroavante, já fiz vídeo falando que tem que contratar um centroavante e o Palmeiras precisa de centroavante, só que até agora o Palmeiras não contratou um centroavante. Então eu resolvi fazer um novo quadro aqui no canal, pessoal, um pouquinho diferente aí, mas envolvendo o centroavante. Eu vou trazer aqui vídeos de todos os gols nessa temporada dos centroavantes do Palmeiras, começando pelo Luiz Adriano, decisivo e destaque nos títulos da temporada passada. Luiz Adriano não tem nada mais e nada menos que 3 gols nessa temporada. Vou repetir, Luiz Adriano não tem nada mais, nada menos que 3 gols nessa temporada. Eu sei que não vai ser muito tempo de vídeo, pessoal, mas fica aí com esses gols do Luiz Adriano nessa temporada. Like a Hellcat.